se você está querendo consultar plano de pagamento, financiamento, leasing, venha para a Transam. Eles estão fechando excelentes negócios para você que está querendo comprar o seu Chevrolet Zerinho, está valendo a pena. Blazer, S10, Corsa, Corsa Sedan Super, que é novidade também no mercado. Vectra está com excelente condição também para compra, né? Já na linha 2.2. E tem troca com troco, quer dizer, o seu carro usado entra com parte de pagamento se o valor for maior que da entrada. Você leva o troco na hora. Leva o troco. Vamos falar um pouquinho desse que é novidade no mercado. É o Sedan Super. É o Sedan 1.0 da Chevrolet. Uma ótima opção para você que procura um carro ágil para a cidade. Esse aqui, qual é o valor? R$15.296. E a condição, Simone? Entrada de R$5.405, mais 36 fixas de R$535 com seguro incluso. Com seguro por 36 meses? Olha que condição para você comprar o seu Corsa e ainda ficar despreocupado. Olha, seguro por 3 anos para você. Não perca a promoção, hein? Vai dando uma olhadinha na concessionária, o pessoal aqui que vai te orientar na hora da compra, mostrando todos os detalhes, sugerindo opcionais. Venha para a Transam. E agora S10 também. S10 está vendendo muito, gente. Nessa época, então, muita festa, o pessoal está adorando. S10, qual é o preço? R$20.854. Entrada R$4.170 e 36 parcelas fixas de R$786. Seria o preço da Standard, né? Exato. Tem a Luxo também, lógico, é bom que você consulte, mas esse é o preço da Standard para você aqui na Transam. Confira os planos especiais também para o Vectra. É bom o pessoal consultar também a respeito das taxas, eles estão com taxas excelentes no mercado. Não perca, Transam, concessionária autorizada Chevrolet. Horário de vocês de segunda a sexta qual é, Simone? Das 8 às 20. Das 8 até as 20? 20 horas, hein? Esticado. Sábado e domingo eles também ficam de plantão. Qual horário? Das 9 às 17. Das 9 às 17 horas. Rua Clodomiro Amazonas, número 1000, telefone. 829-8787. Tabapuã também, número 1000, telefone. 820-8511. Transam, concessionária autorizada Chevrolet. Só correr pra cá e fechar um excelente negócio, certo? Venha conferir. Vem.